Olá, sou o deputado federal André Vargas. Aqui em São João do Caiuá, peço seu apoio para o Milton Belato, nosso candidato a prefeito. Com o nosso trabalho, com o apoio da presidenta Dilma e da ministra Gleisi e o competente trabalho do prefeito Cláudio Palca, garantimos muitos investimentos para a cidade. O Milton Belato, na prefeitura, significa mais moradias, saúde, educação, segurança e empregos. Isso é mais qualidade de vida para você e para sua família. No dia 7 de outubro, vote 13. Vote Milton Belato, prefeito. Música.